Pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem, pessoal, no vizinho de hoje vou fazer aqui um LOL 3 contra 3, ok, pessoal? E já sabem porque é que está assim vídeo de LOL hoje, ok, pessoal? Vocês sabem que esta semana vai haver assim esta e outra, não sei, ok? Mas qualquer cena vejam um vídeo que saiu na terça-feira, ok? Bem, bora lá então. Aqui. Arrancar com isto. Só assim naquela, ok? Tá agora. Bora. First game? What? Ok. Oh, Jesus Christ. First game daquele, ou seja... Anger. Vou levar na boca. Motivation without purpose. Vou dar aqui uma checadazinha rápida. Aqui na gruta. Da Maria Madalena. Olha, já viste? O gajo fugiu logo. Minions have spawned. Jesus Christ. E em cima são alemães. Alemães! Eu sou alemão! Cuidado que eu sou alemão! Estou trabalhando nós gajos. Será que isto vai ser o DJ bem fast? Vai lá, minions, come on. Come on, meu. Eu acho que é festa. Nada cá, filho. Fazer aqui um altar. Já fazer o outro altarzinho também. Foda-se. Já começa, meu. Já começa esta merda. Foda-se. This will be a harsh lesson. An ally has been slain. Taca de ajuda, Phoenix. Do not let your pride blind you. Cadê aí, meu Phoenix? Ah,
foda-se, já vais bater a boneca outra vez. Meu, assim não dá, meu, assim não dá. Speak English, man. Aleluia, tens o ulti, Phoenix. The focused mind can pierce. An eternal student. Phoenix, meu, sério, meu. I will show you the path. Eu tô vendo que já DG. Phoenix, pá, te matou-me. Foda-se, eu passo-me com isso. Da vida já foi. Ah, já foste. GG. Anger gives motivation without purpose. Mas quem és tu, pá? Quem és tu, pá? Grande tipo serão. Never await victory.
passar esta tower, pelo menos. Onyx. Aleluia, surrender, meu. Tava a ver que não, meu. GG, meu. GG, meu. Vá embora, GG. Phoenix. É pá, pessoal, eu não entendo, meu. Porquê que eles vêm fazer estas coisas, meu? Eu fico passado com isto, meu. Eu fico mesmo passado, meu. Mas pronto, pessoal. Espero que tenham gostado, né? Forte abraço a todos e tchau, tchau.